Tudo bom, riquezas da minha vida, Filó do Ser da Terra? Que cabelão comprido é esse, Filó? Olha só, o cabelo não pode estar só comprido, ele também precisa estar saudável, com aspectos de cabelo saudável, brilhoso, sem seborreia, sem caspa, sem essas doenças que deixa o seu couro cabeludo mofado. E aí, quando o seu couro cabeludo está mofado, ele não cresce, não desenvolve. Lembrando que é muito importante também beber muita água e comer vitaminas. É isso mesmo, proteínas. Porque se você estiver com deficiência de vitaminas no seu organismo, com falta de vitamina, seu cabelo não cresce, as unhas não crescem, a pele fica feia. Então é muito importante a gente cuidar da alimentação da gente também. A receita de hoje é maravilhosa para parar com a queda e acelerar o crescimento. Então já deixa o gostei, já se inscreva no canal, já ative o sininho, vem fazer parte dessa família feliz, porque aqui a gente tem uma autoestima lá em cima e temos receitinhas da época da vovó, da época da sua mamãe, da sua titia, mas as atuais também. É isso mesmo. Olha só, sabe aquela receita, aquela misturinha riquíssima em vitaminas para fortalecer e fazer os seus fios crescerem naturalmente? É essa daqui hoje. Você só deve usar 3 vezes na semana, que já será maravilhoso. Mesmo porque lavar os seus cabelos todos os dias, a raiz acaba não secando e aí também atrapalha o crescimento do seu cabelo. Ai, Filó do Ser, mas a minha raiz fica muito oleosa, Filó. Você sabia que aquele olhinho que o nosso couro cabeludo produz é uma vitamina natural para os nossos cabelos e ajuda a crescer também? Não sabia? Está sabendo agora. Olha só, nós vamos usar um ovo inteiro, ó, com a gema e com a clara. Deixa eu dissolver ele aqui. Ovo é o segundo melhor alimento do mundo, riquíssimo em proteína e vai ajudar demais a crescer o seu cabelo. Filó do Ser, mas eu não suporto o cheiro de ovo, meu amor. Se tu sonhasse o tanto que isso é poderoso para estimular o crescimento do seu cabelo, dar brilho, você não tem noção. Olha aqui, assim já está pronto, ó, dissolveu. Aí nós vamos usar aqui uma colher de sopa, deixa eu tirar aqui, uma colher de sopa do mel. É isso mesmo, uma colher de sopa do mel. O mel vai ajudar a estimular o crescimento, tratar e nutrir os fios profundamente, ó. Uma colher de sopa do mel, uma colher de sopa do mel, ó, estou colocando aqui, uma colher de sopa do mel. Deixa eu pôr aqui. Nós vamos usar também uma colher de sopa de um óleo vegetal super poderoso, poderosíssimo, aliás, o óleo de mamona. Tem as pessoas que me perguntam assim, Filó, mamona é o óleo de rícino também? É, meu amor. Mamona e óleo de rícino são a mesma coisa. Então você coloca aqui uma colher de sopa do óleo de mamona, que é o óleo de rícino. Essa mistura vai, você não tem noção, além de hidratar, deixa eu pôr aqui, eu parei um pouquinho porque achei que eu fosse derramar. Além de hidratar e nutrir, vai acelerar demais o crescimento do seu cabelo. Aí o que que você vai fazer aqui? Deixa eu pôr assim. Você vai misturar com os cabelos secos. Olha aqui como que fica. Gente, isso aqui é um santo remédio. O óleo vegetal, que é o óleo de mamona, ele estimula demais o crescimento do seu cabelo, ativando a circulação sanguínea do seu couro cabeludo, fazendo assim com que o seu cabelo cresça demais. Você pega essa mistura com os cabelos secos, aplique do seu jeitinho em casa, no seu couro cabeludo, massageando assim, ó, fazendo movimentos circulares no couro cabeludo. Você vai prender o seu cabelo, deixar essa mistura agir por 1 hora. Depois você vai lavar o seu cabelo com shampoo por 2 vezes, vai passar o condicionador e vai finalizar como de costume, ou com secador, ou sem, ou com chapinha, ou sem, ou deixar como se diz, secar naturalmente. Filó do Ser, mas quantas vezes na semana? Olha só, 3 vezes na semana você fazendo essa mistura estará perfeito, perfeito mesmo. Não esqueça do que eu disse, é importantíssimo para ter o rabo grande e grosso, cuidar da alimentação. É isso mesmo, a unha agradece, a pele agradece, é um conjunto, é um todo. Então, olha só, gostou? Enche de like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe agora no seu Facebook, porque a receita é top. Não se esqueça de compartilhar nos seus grupos de WhatsApp. Ah, quer saber do meu Instagram? Coisas de Filó Oficial.
coisas de Filó Oficial e lá a gente se diverte demais no feed e nos stories. Não se esqueça também que eu cheguei no TikTok, é um novo aplicativo aí, topíssimo. Vou começar a produzir para vocês demais da conta. TikTok, lá também é coisas de Filó Oficial. Diz aqui nos comentários se você sofre com queda capilar e de onde você está me assistindo. Um beijo bem, mas bem gostoso da Filó para vocês. Bye!